E aí, jovens, aqui é o seu amigo XGamer360 e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Então, galera, rapidamente vocês vão ver agora um gameplay de uma luta lá do torneio de Storm 4 daquele grupo no Facebook. Se você não sabe do que se trata esse torneio, tem vídeo aqui no canal explicando. E por que eu tô postando esse vídeo somente de um gameplay? É pra galera lá da administração do grupo avaliar a luta pra ver se todas as regras foram cumpridas ou não. Então nessa luta aqui, eu já mandei a preview pra lá, mas ela tem que ser postada, é um procedimento padrão. E o meu oponente ele foi desqualificado por descumprimento com algumas regras que tentam prever, né, e não deixar que a galera spame dentro do jogo. Então, eu vou deixar aí o gameplay e curto aí e até a próxima. Vou postar também os gameplays do Xbox quando acontecer o torneio. Então, um abração e até mais, galera. Fui!
白眼に資格なし。身をもって分かっただろう。